estamos na inauguração da Oligoflora, aqui no Boulevard, um espaço muito, muito bacana. E eu tô aqui com a Carol e com o Kleber. Carol, meus parabéns por esse espaço lindo, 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 super bacana. Parabéns, Kleber. Agora vamos falar um pouquinho pro pessoal o que é a Oligoflora que tá chegando. Então, Lelinha, a Oligoflora tá chegando. É uma rede de franquias de estética funcional e bem-estar. E é uma estética diferenciada, porque a gente trabalha tanto com a parte dos aparelhos normais, de última tecnologia, e a gente tem um grande diferencial que a gente trabalha com a parte metabólica. Então a pessoa vem aqui, a gente vai estudar a parte, o que está faltando de minerais, a gente trabalha muito com a oligotecnologia. Então assim, nós vamos repor esses minerais, nós vamos equilibrar o organismo da pessoa. Gente, que maravilha! Quer dizer que assim, é todo um trabalho de um tratamento que não tem coisas invasivas. É, e isso também é um outro nosso grande diferencial, porque são todos os produtos naturais, são os minerais mesmo, silício, cobre, boro, e também não tem nada invasivo, todos os aparelhos, nada sem dor, sem risco nenhum, é muito interessante. Que maravilha! Kleber, e chegar em Ribeirão em alto estilo, porque vocês prepararam um espaço, o espaço está muito bonito, está muito bacana, como é que está sendo assim essa experiência? Maravilhosa. A gente esperava fazer tudo isso, mas não esperava tanto que ia ficar tão lindo, tão gostoso, tão aconchegante esse espaço aqui. Porque realmente ficou, né, gente? Eu acho assim, claro, vocês tiveram todo um trabalho aí que a gente viu trabalhando para a coisa ficar pronta, mas o resultado final foi fantástico. É, graças a Deus, Lelinha. Assim, a gente é com muito esforço, mas assim, o pessoal de Ribeirão muito receptivo. Obrigada, você foi ótima. Ajudou muito a gente. E assim, isso é muito legal. Eu acho que assim, nós estamos chegando agora na cidade, mas a gente tem uma coisa, é um produto muito bom. Então assim, é uma coisa assim que o pessoal vai gostar muito, dá resultado e é um diferencial, não é mais uma vamos dizer assim, mais uma estética, é uma estética diferenciada, vale a pena conferir. Foge do tradicional do que se vê por aí, né? É um trabalho, é um produto diferente. Fala um pouquinho pra mim, que eu vi que vocês têm um ali fora, algo que fala sobre lipo natural. O que é lipo natural? Então, a lipo natural é o nosso carro-chefe, é o nome do nosso tratamento de emagrecimento e modelagem corporal. Então, assim, é uma lipo natural porque a gente modela, a gente perde peso, perde centímetros e é natural. E é com os nossos próprios produtos. E o interessante é que, assim, a gente tem a própria linha de produtos da Oligoflora. Então, a gente tem a linha corporal, a linha facial, e a gente trata com os nossos próprios produtos e revende os nossos produtos. Então, assim, a lipo natural é um tratamento nosso e é um tratamento diferenciado e natural. Maravilha, meus parabéns. E vocês vão conferir toda semana tudo isso no programa Alu, que nós vamos mostrar os bastidores da clínica. Clínica não, do estúdio. É o hábito, mas é porque realmente é um ambiente diferente que a gente não está acostumado, mas você aí vai conferir de pertinho tudo, né? Isso mesmo, é só vir pra cá, agendar avaliação, é tratamentos personalizados, é muito legal, vale a pena. E a partir de amanhã já tá aberto ao público? É, a partir de amanhã, de segunda a sexta, das 8 às 8 da noite, aos sábados, das 9 ao meio-dia. É aqui na rua João Penteado, número 850. Meus parabéns pros dois. Muito, muito sucesso. Seu sucesso está garantido, porque está tudo muito perfeito, obrigada, viu? Obrigada, Lelinha. Obrigada. É isso aí. E vamos conferir essa festa, porque tem muita coisa bacana para a gente ver. Gente, olha quem que eu achei, Carlinhos. Amigo mais que querido, colega de trabalho. Isso aí. Delícia te encontrar aqui. Prazer é todo meu. E você, como sempre, maravilhosa, né? Carlos, conta pra mim, pra quem ainda não viu, a gente tem trabalhos aí juntos no Posso Emagrecer, e Posso Emagrecer é um sucesso, né? É verdade, Posso Emagrecer, pode fazer propaganda aqui do outro canal? Pode, aqui tá liberado. Então tá, Posso Emagrecer, agora de horário novo, todos sábados, 1h45, 15 para as 2 da tarde, olha que horário legal. Então, liga lá no SBT que você vai ver. Posso Emagrecer agora em novo horário. Sucesso total, Lelinha. Muita gente conversa com a gente através do Face, e-mail, tá interagindo mesmo. Pessoal que quer reprogramar o corpo, que quer ter uma vida mais saudável e feliz. E olha quem tá aqui.
que delícia, Milton e o Léo. Bom, vocês estão acostumados a ver eles aí no programa Look, aqui no Lelinha Gentil. Daqui a pouco vem comercial aí do Pelé. Isso mesmo, Lelinha. Prazer em revê-la. E hoje viemos aqui prestigiar o Ligoflora, né, gente? Espaço bacana. Muito bacana. Prestigiando a qualidade de vida, melhorando sempre, né? Ribeirão está recebendo muitas coisas boas. É, e aqui eu acho que é importante. Elas têm, assim, tem uma energia boa, né? Que eu acho que isso aí também faz diferença. Precisa dessa coisa legal. Isso, tem energia boa sim. Já falei com a fisioterapeuta, ela está bem equipada para receber o pessoal. Equipamentos novinhos, vai atender muito bem o pessoal de Ribeirão. E eu tô aqui com a Ariane, amiga querida, nesse espaço tão bacana que é o Ligoflora, né, Ariane? Adorei, um espaço muito especial. E a Ariane tá fazendo parte aqui da inauguração hoje. Conta pra gente essa mesa linda que você montou. É, eu sugeri pra Carol que a gente fizesse uma mesa bem de acordo com o propósito dela, né? A proposta que são coisas light, saudáveis, tudo balanceado. Então, assim, sucos especiais, águas aromatizadas, uns canapés naturais. Acho que tá todo mundo gostando, ficou bem legal. Não, uma delícia, bonito, né? Quando você junta as duas coisas. E tudo do Empório Bongiorno, Ariane. Tudo do Empório Bongiorno, a gente tá inaugurando na próxima semana, mas antes a gente começou já lançando esse nosso trabalho com carinho, né? Eu acho que ficou bem legal, é bem a propósito do espaço que a Carol tá abrindo, que por sinal tá muito bonito, é bem assim, para Ribeirão Preto. É. E outra, é aquela questão de cuidar do corpo, né? Cuidar da saúde. Exato. Porque o corpo legal é a saúde legal. Isso que eu acho muito bacana, que as meninas falaram muito disso. É verdade. Que é assim, é a parte funcional. É, a proposta da clínica é muito boa. E aí eu fiz essa parceria com a Carol porque eu acredito muito nisso. Eu sou muito focada em natureza, em alimentação balanceada, né? E foi isso que eu quis oferecer aqui pra Carol. E ficou o máximo, querida. Meus parabéns. Ficou muito, muito bonito, gostoso. E tudo isso já no Empório Bongiorno. A gente vai estar lá, hein? Com certeza, vou esperar todo mundo. E olha quem tá aqui, Carlinhos da Viap. Tá de Dudalina, tá chique, hein? Estamos aí de Dudalina, né? E aproveitando aqui a inauguração dessa clínica de estética aqui na João Penteado, nosso futuro vizinho. Então estamos aqui prestigiando e agradecendo o convite aí de ter nos convidado a participar do evento. Não, e que lugar bacana, né? A Oligoflora aqui, você chegou a conhecer o espaço lá dentro? Você viu que espaço bacana, Carlinhos? Lugar bonito, aconchegante, confortável, né? E a mulher de Ribeirão Preto está precisando disso. A estética hoje está crescendo, a mulher cada vez está querendo ficar mais bonita e o homem também. Então é um grande investimento. Eu tô aqui com a Gi, com o Vinícius. Essa inauguração bacanérrima, Oligoflora, é tudo de bom pra mulher, né, Gi? É tudo de bom e mais um pouco, porque a gente se cuida e fica bonita, né? E eu vi que você ganhou, gente. Olha que sorte, que sortuda. O que você ganhou, Gi? Gente, vocês já sabiam que tem um chocolate que emagrece? Ah. Gente, é possível chocolate que emagrece? E ganhei, Bim! Ganhei! Chiquérrima! E o Vinícius? Vinícius vai pegar um pedacinho do chocolate da Gia. O chocolate é meu, viu? É. O chocolate é inteirinho meu, porque se emagrece, eu vou precisar.